canal. Moçada, é o seguinte, hoje eu vou estar fazendo aí o deslocamento da máquina aí para uma propriedade recente que a gente comprou, certo? É praticamente aí 50 km de estrada de chão. É bem longe, a estrada não é muito boa. Poucos trechos que dá para desenvolver mais uma velocidade. Pensando aí que eu vou gastar em torno aí de 4 a 5 horas de viagem. Tô carregado aí com a minha carreta basculante, tô carregado aí de madeira, tá meu perfurador de solo, minhas ferramentas, tudo aí dentro. Tô levando veneno também, bomba, pra gente tá passando herbicida lá, que lá não compensa eu ter levado a bomba do trator, do pulverizado do trator, porque é muita catação. Tô levando bomba manual mesmo. Vamos estar fazendo o deslocamento aí. Vou colocar para vocês aí um trechinho do GPS da câmera, quando eu achar algum trecho bom que dá para desenvolver. O pessoal me perguntou muito aí a velocidade que esse trator desenvolve, principalmente na minha boiadeira. Vou estar deixando aí um trechinho do GPS da câmera para vocês saberem a velocidade que ele desenvolve, sem estar forçando muito o motor, em torno de 2.000 a 2.100 RPM. Certo? Minha máquina foi na cidade esse dia. Quem me acompanha lá no Instagram vai saber. Quem não me segue aí já segue lá, Futuro Amaral 00, certo? Tem um probleminha ali no conjunto frontal, no suporte da estrutura do trator mesmo. Brincou. Tanto assim, tive que levar na cidade para estar fazendo uma solda. Solda pesada, né? Só tem na cidade, não sei se a gente não consegue ajeitar. Cidade com uma solda pesada ali. Questão do aquelas portas do cubo redutor ali, então, onde tinha uma borda suplementária, tinha espanado também. Tive que fazer soldar um parafuso dentro delas para conseguir trocar o óleo. Fez outro serviço lá que tinha que fazer, certo? Agora ficou zerado de novo. E é isso aí, vamos seguir viagem.
legal já. Passamos aí da metade do caminho um pouco. Tá cruzando na R1 aqui agora. Meio sem visão ali, pessoal. Tem que tomar cuidado. Aqui, pessoal, vamos descer para dar dando uma olhada aí na carga, se tá tudo certo. Essas viagens meio longas aí é sempre bom tá conferindo aí se a tração tá tudo certinho. É chão, hein, pessoal, é chão, hein. É longe. Se fosse asfalto era bem mais rápido, né. Certinho, vamos tá seguindo aí mais uma tocada. Ainda o tempo tá de chuva, tô torcendo para não chover, porque senão vira barro tudo no trator, né? Mostrar um pouco da terra pra vocês aí, mas começou a chover aqui, ó. A gente já deu uma juntada aqui. A gente tinha comprado essa madeira largada aí pra gente fazer um pouco de cerco. A gente juntou aí um pouco aí da enxaiada velha, toco velho. E aqui então, tinha um barracão já. Na hora que eu filmei pra vocês, eu tava lá na entrada de lá. Tem um barracão aí, dá pra guardar o trator. E a propriedade é essa aí, ó. O tempo tá meio fechou, né? Não vai dar pra vocês verem direito, mas se não me engano é 1.300 metros pra cá e 700 e pouco pra cá. Ela é mais de comprida assim. Pega estrada aqui, nessa parte cá, e pega estrada de lá também. E é isso aí, a gente vai estar dando uma trabalhada aqui semana que vem. Demos até uma ajeitada aqui já, juntando bastante coisa aí. A gente vai estar fazendo uma cercaiada velha aqui semana que vem. Vou ver se eu filmo pra vocês aí. Beleza? E é isso aí, até o próximo vídeo.